5 segundos para o próximo programa. Valeu a pena esperar. Estes são os destaques desta noite. Pesquisadores mergulham num lago perdido na selva para desvendar um mistério de 4 séculos. O suicídio coletivo de um... Vodka de gente bonita. Esta foi uma noite de gala. Thank you.
deve ser bem vivida. Orlov. Grau máximo de prazer. Principais notícias do dia. Principais notícias do dia. Esta noite no Jornal do Dia.